Galera, vamos assistir agora às melhores pegadinhas de Toninho Tornado. Se inscreva no canal. Fala, Toninho! Beleza? Sempre beleza. Olha os B.O. que eu arrumei. Será que alguém vai me ajudar aqui na praça? Aperta o play e confere. Ai, moleque! Por quê? Ai, moleque! Olha o que esse doido vai fazer, moleque! Vamos rir no João Kleber Show desse domingo? Situação aqui. Você tá bom? Beleza? Pode dar uma coçada pra mim? Aqui assim nas costas, vai, pode ir subindo mais um pouquinho. Não, sabe quando tá gostoso? De boa, desculpa aí. Pode continuar aí. Mais pra cima, assim, aqui assim. Tu pirou, cara. Tá gostoso, sabe quando tá gostoso? Não, tá bom, vou procurar outro aí então. Ai, é mais. Que é isso? Calma, querido, eu só tô querendo um pouquinho. Nenhuma, maluco. Oxe, não. Ah, caçar algum outro pra cortar das costas aí, ó. Ai, bem bolada, vamos rir. Nossa senhora, coceira. Tudo bem, querido? Nossa, tô com uma coceira. Você não pode coçar minhas costas, não, mano? Claro. Tá coçando, tá doendo, mano. Ai, mas... pode subir mais um pouco. Ai, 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 continua, vai. Continua, tá gostoso, mano. Valeu, mano. E aí, João Kleber? É nóis, hein? Bora passear? Dar um rolê na cidade de São Paulo? A boneca é nóis que tá. Aperta o play. Toninho? Ariel, né? Opa, entra aí. Tá difícil, né, velho? Fica à vontade, meu querido. Vai com uma feijoada enlatada, não sei se tava vencida. Vixe, mas picado, esse produto que conserva aí é complicado mesmo. É, não é, velho? Pô, cara. Não, fica tranquilo, desculpa. Não, mano. Graças. Nesse domingo você vai rir muito no João Kleber Show. Não, vamos cara, vir, sem vamos querer, vir. Velho. Comi uma feijoada enlatada, o bagulho tava... Ai. Cara, tá de sacanagem mesmo, cara. Ai, perdão. Desculpa mesmo, velho. Sem... Pera, desculpa, cara. Ô, mano, cê é louco? Me sujou todo de merda, cara. Calma, desculpa, querido. Ô, mano, desce aqui, cara. Cê é louco? Desculpa, mano. Ô, mano, cê tá louco? Você me sujou todo de merda, cê é tapado? Cê não peida, não, meu? Ô, mano, calma. Tá me tirando ainda. Você caga no meu carro, ainda tá me tirando, calma. Pera aí, mano. Ô, calma, é louco, querido. Cara. Calma, meu. Eu sei, querido. Você, por que você não me deu o capel? Eu te dava, maluco. Cê é louco? Arruma um pedaço então pra não sujar você. Mano, você tá ficando louco? Olha pra mim, ó. Cara de privada. Cara de privada mesmo. É nóis, seu nome é? Eric. Eric. Tranquilo. Vai que não é, né? Tranquilo. Só de boa? Beleza. Bora. E aí, meu querido, tem um caminho que você prefere? Pode seguir o fazer seu caminho aí. Mano. Beleza. Tranquilo, mano. Tranquilo. Tá calor, não tá? Calor danado, mano. Comi uma macarronada ontem, mano. Estragado. Sério? Sério. É, fim de semana embaçado, né? Ah, fica ruim. Pô, cara, você tá peidando no meu carro? Desculpa, sem querer. Pô, cara, aí não dá, né? Nossa, você tá podre, cara. Desculpa, velho. Você tá podre? Ah, você não peida, não? Eu peido, mas não cago na cara dos outros, não. Tá de tiração, cara. Que desculpa, mano, foi sem querer, né? Você vai descer desse carro. Calma, querido. Você vai descer desse carro. Calma, velho. Você vai descer. Calma, querido. Calma, caramba. Calma, caramba. Calma, caramba. Calma, caramba. Você me melecou de bosta. Calma. Nossa. Calma, caramba. Calma, você vai ficar nervoso. Calma. Ó, vai pegar. Calma. Calma, vida. Você tá tirando. Desculpa, coração. Você tá tirando. Calma, coração. Deus. Você não sou seu motorista particular, não. Não sei, cara, mas só tô falando. Tu vai pagar a lavagem. Vou pagar, meu. Tá bom, você vai ficar nervoso.